Oi, gente. Eu aqui, tá na parte 2 vivendo comigo na floresta. É a parte 2. E eu vou contar aquele mesmo segredo se você não viu aquela parte. A parte 1, né? É a parte 1, agora essa parte 2. Coloca aqui, ó. Putz, não quer ficar não, é? Meu Deus, eu acho que eu vou adotar essas capivaras. Sério, eu acho que eu vou levar essa pra cá dessas capivaras aqui. Eu vou adotar. Eu vou guardar na minha barraca. KKK, meu Deus do céu, que coisa aleatória. Eu vou guardar minha... Meu Deus. Eu acho que eu vou fazer um zoológico na minha casa. Meu Deus do céu. Eu acho que alguém deveria pegar a linha, né? Oxi. Ah. Que? Sem sentido nenhum. Eu sou uma capivara de chapéu. Eu vou sair aqui. Vou sair por aqui, ó. Só pra caçar. Vocês têm essa roupa de segurança? Então, vamos lá. Eu acho que eu também vou banhar. Eu uso aqui super normal. Oxi. Agora, vamos lá pegar aqui, ó. Vou deixar aqui. E também tem uma lupa que eu vou deixar aqui. E uma câmera só pra gravar as coisas. Ignora esse vulto, tá? Mas aqui. Vamos lá. Agora eu vou caçar. O que será que eu caço? Misericórdia. Eu nem sei o que eu vou caçar. Vou deixar aqui. Os equipamentos para caçar. Meu Deus do céu. Oxi, meu Deus do céu. Vai lá, meu filho. Dessa vez eu não vou te cobrar não, viu? Vai lá, meu filho. Ave Maria. Calma aí, gente. Tá meio que mudo. Meu celular tá um pouco mudo. Quero comer. Tô com fome mesmo, né? Eu acho que vou misturar com alguma coisa. Já tem lá um cogumelo. Oxi. Ficou legal. Vai, assa. Mas aqui não é feito pra assar, né? Ah, sim, tá indo. Yummy, yummy. Delícia. Meu Deus do céu. A formiga. Vou comer a frutinha. Ai, yummy, yummy. Peraí, vai queimar. Cadê? Não vai queimar, não. Ai. Tá delícia. Tá uma delícia. Ai, que delícia. Vocês nem imaginam porque tá tão uma delícia. E agora eu vou me banhar. Ou ver se eu coloquei um peixe pra aqui. O iceberg, né? Que o Titanic bateu. Ave Maria. Jesus amado, aqui tem... Aqui pode ser o meu lugar de comer. Meu Deus do céu,
parece um braço. Jesus amado, que comida é essa? Ai, eu tô ficando com nojo. Ai, que nojo. Ai, vou vomitar agora. Eu preciso rápido comer alguma coisa. Já sei, eu vou comer uma noz. Não como uma noz. Ai, meu Deus do céu. Essa sardinha aqui, ó. Ah, mas isso aqui é pra misturar com a sardinha. Ô, pescador. Pega logo. Ô, pescador, abre esses olhos. Ai, ainda bem que pegou. Pegou um grandão ainda por cima. Eu quero outro grandão, não. Grandão eu vou deixar pra noite. Ai, que nojo! Ai, meu Deus do céu, me dá alguma coisa agora. Ave Maria, graças a Deus. Deus ensinou. Me deu essa coisa aqui, eu tô com tanto nojo. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, que delícia. Gente do céu. Algumas horas depois. Ai, já se passou algumas horinhas. Eu ainda tô com aquele gosto de sardinha, né? Mas pra me tirar aquele gosto horrível. Agora já tá de noite, né? Essa aqui não é minha barraca, não. Eu vou organizá-la. Gente, eu organizei minha barraca, né? Mas nem parece que tá organizada, Jesus. Vou comer aqui, ó. Ficou todo. Ai, meu Deus do céu. Tirou o gostinho. Mas ficou gostoso, vai. Ficou bem gostosinho. Eu nem imaginaria que ficava tão gostoso. Daqui mais eu acho que eu vou comer o Taco Bell. Um taco. Mas agora eu vou no Rio. Boa noite. O que passou? Alguma hora depois. E o pescador adormeceu de novo. Esse aí só dorme. Misericórdia. E ainda tenho que pagar esse caçador. Mas ele tá dormindo, Jesus. Ele só dorme. Toma isso aqui logo, meu querido. Agora eu vou embora. Eu vou embora. Ave Maria, não aguento mais esse caçador. E assim acabou o vídeo. Com ela muito brava com esse caçador que só dorme. Ave Maria, misericórdia. Eu sou muito brava com